palco, 16º Festival da Cachaça de Novo Cruzeiro. E aí, Tomate, beleza? Tudo certo, prazer enorme estar em Novo Cruzeiro, no Festival da Cachaça, festival super tradicional na cidade e no estado de Minas Gerais. Eu, primeira vez aqui, estou encantado com o calor, a energia dessa população maravilhosa, e vamos prometer aí um grande show à noite para todos. Joga as duas mãos em cima! Que é minha galera de Novo Cruzeiro! Toca a mão em cima! Acende a baixa, ele vai ser uma guarda, mas já vai! Joga a mão em cima e canta aí! Você! Adão Antunes, o organizador desse espaço. E aí, Adão, como é que tá as coisas? O que é que você tá achando dessa edição do festival? Bem, o festival, a gente pode observar que tomou uma proporção gigantesca. Com isso, nada mais natural do que a gente trazer coisas novas pra cidade. E aí, o que é que você tá achando aqui desse espaço de festa? Já veio em outras ocasiões no Festival da Cachaça? Não, eu sempre venho a Novo Cruzeiro, mas no Festival da Cachaça essa é a primeira vez. Eu estou achando tudo uma maravilha, aqui é tudo de bom. Falou então, obrigado. Joga a mão em cima, diz vocês, sopraeiro. Quero mais o quê? Sopraeiro. Você não sabe a felicidade que eu estou sentindo nessa parada aqui. Quero mais ver. Leve empresário de Novo Cruzeiro. E aí, o que você está achando dessa novidade, né? Festival sendo realizado aqui no antigo Carecal. É, mais uma vez, o Novo Cruzeiro faz acontecer. Eu acho que a administração mostrou ao povo o que ele precisa ter, que é a alegria desse povo sofrido no Novo Cruzeiro. Eu tenho 30 anos que estou aqui e só hoje estou vendo essa grandiosidade que esse maravilhoso prefeito fez. Estou muito agradecido por tudo. Desse show, xalalala, pois bem, nós estamos aqui no 16º Festival da Cachaça. Eu estou aqui com o Felipe. E aí, Felipe, tudo bem? O que você está achando? É uma festa maravilhosa, né? Uma produção que indiscutivelmente foi feita de uma forma especial, com carinho pro pessoal de Novo Cruzeiro, que merece essa festa, né? Yeah! Pois bem, nós estamos aqui no camarote VIP do 16º Festival da Cachaça. Eu estou aqui com a Áurea. E aí, Áurea, o que você está achando? É o melhor festival da cachaça de todos os tempos.
A administração trabalhou para isso e eu acredito que o público está agradando. E essa é a nossa maior intenção. Eu estou aqui com o Lula Guedes, produtor, pessoal aí do Teoflotone, marcando presença aqui no Cruzeiro. E aí, Lula, tudo bem? Ah, tudo bem, parabenizar a prefeitura, todos vocês que estão organizando a melhor e maior festa de todos os tempos do Nordeste de Minas Gerais. Olha lá se não for Minas Gerais. Por que eu falo isso? Porque é a primeira vez que a gente vê um evento como esse, um mega show igual o Zezé de Camargo e Luciano, sem pagar absolutamente nada. Teo Barbosa, e aí, Teo, o que você tá achando dessa festa? Festa maravilhosa, bacana. É uma das melhores festas que eu já vi, né? Nós sabemos que toda a região tem festa boa, mas essa festa de Jazon vai ficar na história de novo. Qual o seu nome? Amanda. Pois bem, Amanda, já teve aqui antes no Festival da Cachaça? Já tive ano retrasado. Era na rua, não é isso? Na rua, quem tá superando a expectativa, a festa tá linda, muito boa. Todo mundo gira, pra cima, pra cima, pra cima. Um, dois, só do show, narará. Quero ouvir, xarará. Xarará. E aí, Flávia, o que você tá achando da festa? Melhor impossível! Bom demais, tudo de bom! Show de tomate perfeito, primeiro dia perfeito! Melhor que esse festival, não vai ter outro igual, não! Xarará, xarananá, xarará, xarará. Eu garanto, a melhor festa da região, tá de parabéns! Pé no chão pro alto aí! Tê. Muito bem, nós estamos aqui no 16º Festival da Cachaça. Eu estou aqui com o prefeito Jazon. E aí, Jazon, o que você está achando dessa festa maravilhosa que está acontecendo aqui hoje? Maravilhoso, Admilson. Realmente é tudo aquilo que a gente já esperava. O público animado, a presença maciça. É a maior festa aberta do estado de Minas Gerais. E nós esperamos o público recorde, a maior concentração que o Novo Cruzeiro já viu nesses 4 dias. Pois bem, e a mudança, tirando da rua para esse espaço? Pelo que eu vi aí do público, o pessoal aceitou bem, achou que veio numa hora boa, o pessoal aprovou realmente. Nós temos que se melhorar isso a cada dia. Eu acho que é sucesso total, atingiu, estava dentro daquele que a gente já esperava, o pessoal está alegre, curtindo a festa. Eu acho que, graças a Deus, está correndo tudo.